Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz
e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você
com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Porque agora você sente que nasceu. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz
e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você
com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Porque agora você sente que nasceu. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e
e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz
e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você
com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz
e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você
com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem. Tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz
e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você
com frequência. Enquanto você dorme, sua mente trabalha para te fazer ganhar cada vez mais dinheiro. Tudo está bem, tudo está resolvido. Simplesmente agradeça e fique em paz. Porque agora você entende que ganhar dinheiro é algo fácil e natural. Por quê? Porque agora você sente que nasceu para ser feliz e prosperar financeiramente. Por quê? Você paga suas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de você. Você se liberta de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permite que ele flua alegremente pela sua vida. Ideias de como ganhar mais dinheiro vêm para você com frequência.